Olá, já chegamos para fazer companhia nesta tarde. É verdade, é um prazer estarmos aqui e como já viram, hoje o ambiente é um bocadinho diferente. Quer dizer Porquê? Que hoje Porquê? Temos receita. Temos receita, temos comida. Exatamente. Olha, vamos olha, estão a ver o que é que há ali? Uns bolinhos. Mas também vamos ter aqui uma convidada ao vivo que nos vai dar uma receita espetacular e uma dica de como... Posso já dizer, Cláudia? Podes. De como descascar, não sei se é assim bem que se diz, ou como usar a romã, não é? Uhum. Que é sempre uma dificuldade. E eu não sei, portanto, vê se eu aprendo. Se eu aprender é porque é fácil. Ver este fruto que é tão bonito. Exato. Pronto, então hoje dicas. Vamos ter aqui uma convidada espetacular, já vamos anunciar daqui a bocado, e convidamos-la a ficar aí desse lado até ao final, porque vai ser aqui uma amena cavaqueira na cozinha. Exato. E não é. Vai ser uma amena cavaqueira. Já temos o forno ligado e já tudo. Já liguei o forno. Já, a placa, o forno. Está tudo ligado, tudo preparado. Já temos ingredientes em cima da mesa. Já. Uma espátula com smile. Pronto, portanto, vai ser bastante animado, engraçado, portanto, tem de estar connosco na nossa companhia, vai ser muito bom. Antes de avançarmos, redes sociais, sim, Facebook Conversa embora. De Mulheres, Instagram conversa.mulheres, muita informação referente ao programa e, claro, em relação às nossas convidadas, as suas páginas, programação... Promocional, conhecer os temas da semana, o que é que as convidadas falam, às vezes também ter aqui uma ou outra informação e às vezes temos umas frases motivacionais também. Sim, mudam completamente o seu dia. Sim. Mute. E depois temos o canal Curiacos TV no YouTube para rever e partilhar os programas. Para poder... ver a qualquer hora, às vezes há aquele pessoal que tem insónias ou que trabalha por turnos, portanto pode ver a qualquer hora e pode e a qualquer partilhar, sítio, exatamente, é pode partilhar com quem está longe, portanto fica fácil. Então vamos já passar um separador para de gastronomia. Exatamente, e apresentar a nossa queridíssima, porque ela é mesmo querida, convidada. Até já. E aqui está a nossa convidada de hoje. Que olá, amor. Tânia! Que é um amor! Que é um amor! A Tânia Amor! Obrigada, muito bem-vinda. Obrigada. Acho que vamos aqui fazer uma família, porque também temos a nossa convidada que já veio cá várias vezes, tem que voltar outra vez, se nos estiver a ver, que é a Sara Amor. Sara Amor, sim. Agora temos a Tânia Amor, não sei mais quantos amores vamos ter aqui na nossa... Vamos lá. Então, quem é a Tânia, só aqui antes de começar aqui já a pôr a mão na massa? Quem é a Tânia? A Tânia é uma apaixonada pela cozinha desde sempre, desde que me conheço. Já se vê. Exatamente. Aliás, vocês se estivessem aqui no antes do programa, já temos a cozinha cheia de coisas, vem com imensas coisas, isto aqui, isto ali, já temos bolos ali atrás. E nota-se que é mesmo uma paixão, não é? É mesmo, porque nós não somos nada assim. Tivemos tanta coisa aqui nesta cozinha para fazer uma coisa, portanto... vai valer a pena. Olha, eu acho que a mise en place é um bocado assustadora, mas no fundo é tudo muito rápido. É só uma organização, não é? É só uma organização. É fundamental na cozinha nós fazermos a mise en place, que isto quer dizer o quê? Que é um termo em francês, não é? No fundo, organizar as coisas antes de começarmos a cozinhar, seja doce ou salgado. Uhum. E depois de fazer o que tem a fazer, a limpeza da louça, gosta? Pois é, eu tenho máquina. Pronto, mas há certas coisas que não dá para pôr na máquina. Há muitas coisas que eu de facto não ponho na máquina, mas tem que ser... mais ou menos, mas eu tenho um marido que gosta de lavar louça. Ótimo! Ótimo! Maravilha! Isto é um casal maravilha! Isto é que é um plano! A esposa gosta de cozinhar e o marido gosta de lavar a louça. É verdade. E os filhos gostam de comer. E os filhos gostam de comer. Família perfeita. Família perfeita. É verdade. Como todas as famílias, são todas perfeitas, cada uma à sua maneira. É verdade. Sem dúvida, não é? É isso mesmo. Então, ora bem, então. O que é que vamos fazer? Portanto, o que é que nós vamos fazer? A minha proposta para hoje é uma proposta muito rápida e prática. Eu vou trazer umas madalenas, que é muito bom, por exemplo, para nós comermos ao lanche, para nós levarmos para os lanches dos miúdos, por exemplo. Para piqueniques. Para piqueniques. Uhum. Elas são super versáteis. O que eu vou fazer aqui... não vão ser umas madalenas muito convencionais. Sim, porque já mostrámos a romã. Eu vou fazer um curd de romã. E eu trouxe a romã porquê? Porque nós temos que aproveitar, e na culinária em si, quer doces e salgados,
os frutos e legumes da época é muito importante. Primeiro porque, em termos financeiros, são mais em conta, não é? Uhum. Porque há mais quantidade, não é? E há mais quantidade e melhor preço. E logo, e não só, conseguimos a fruta ou o legume da época super saboroso. E segundo os nossos nutricionistas dizem, a fruta da época é que está adequada ao que nós precisamos para aquela época, não é? Exatamente. Isto é tudo pensado. Está tudo pensado. A natureza é perfeita. Lá sabe o que é que faz, não é? Portanto, se há romãs agora é porque as precisamos de comer, não é? Sem dúvida. Estás a ouvir, Cláudia? Estou. Tens de comer romãs. Uhum. E é antioxidante. Exatamente. Faz ficar-nos novas. É verdade, é verdade. Resumindo, a minha proposta é umas madalenas com pistacho e curd de romã. Já estamos a ver o nível que isto hoje vai chegar, não é? Vamos ver se eu vou me portar muito bem, não vou estragar nada, que isto está num nível muito elevado. Eu acho que é assim, eu acho que nós podemos, sem dúvida, ter uma alimentação saudável, comer bem, porque hoje em dia nós falamos muito disso, não é? Diminuirmos nos açúcares e tudo mais. Mas eu acho que quando nós pecamos, nós temos que pecar a sério. Em estilo. Em estilo. Felizes, não é? Exatamente. Eu sou aquela pessoa que faço uma alimentação equilibrada. E que está super fit, portanto. Não estou. Está. Mas acho que é assim, nós podemos, sem dúvida, fazer uma alimentação equilibrada, mas também quando comemos... Eu pelo menos sou assim, quando como um doce... eu gosto de comer uma boa sobremesa, um bom doce. É aquele pedacinho de felicidade que tem que ser em bom, não se culpa. Não é? Comeu, acabou. Acabou e agora vamos... E está feito. Vamos nos portar bem. O que eu vou fazer agora é, eu vou cortar esta romã, porque eu sei que algumas pessoas ainda têm dificuldade em tirar... algumas pessoas. Esta pessoa aqui, pronto, não se aproxima às vezes mais por isso. Em tirar daqui, não é, aquilo que temos de maravilhoso aqui dentro. O que eu vou fazer é, vou cortá-la e é tão simples como... Com uma colher de pau ou com um cabo. Temos aqui só uma coisa, é que a nossa produção quer que haja música enquanto começa a fazer a sua arte. Eu adoro música. Vamos lá! Então foi isso, a produção sabia que tinha que cozinhar com música para se sentir. Antes demais. De usarmos vamos a isso, vamos a isso. Música, música maestro. Pronto, já está, então vamos lá. O que é que nós vamos fazer então? Eu vou cortar a romã. Aqui, com a faca do chefe, aqui ao meio, como se fosse uma laranja, não é? Mesmo até ao fundo. Mesmo até ao fundo. Há duas maneiras que nós podemos fazer de cortar a romã. Uma é abrir aqui e depois, pelos veios, dar pequenos golpes, abri-la e retirar as polvites todas sem isto. Outra é desta maneira, super fácil, que é, eu coloco a minha mão aqui, agarro numa colher de pau, e pumba com ela. Tira os pedidos todas aqui para o prato. Olha, maravilha. E elas saem inteiras. Viste, Cláudia? É fácil. Pois, nunca pensei. E há imensas pessoas que às vezes dizem, ah, eu adoro romã, mas não tenho paciência nenhuma. Pois, que eu já uma vez sentei com as colheres. Isto é bom, quando a pessoa está irritada, não vai bater em ninguém. Bate na romã. Olha, já está tudo. E já está tudo. Esta não está podre, está bem, ela está super madura. Sim, por isso ela está madura, exatamente. E nós temos dois tipos de romã também, está bem? Se ela tivesse podre, já estava aqui um cheiro, não se aguentava. E depois não estaria assim tão vermelhinha. Também. São tão bonitos. Há aquela romã mais clara e existe esta romã assim mais vermelha. Tem preferência para alguma ou os sabores são diferentes? Não, os sabores... Há uma romã que, por acaso, li recentemente, que se chama romã ácida. E aquela é vendida nas lojas de produtos japoneses. Não sei, nunca provei. A nossa é mais docinha e, se calhar, prefiro. Embora a outra também deva ser muito interessante. Sim. Prontíssimo. Então aqui, romãs vazias, poucas, isto vai para o lixo. Ruth, vai para o lixo. Queria só limpar aqui. Ruth vai para o lixo? Não, Ruth não vai para o lixo, não. Tem um bocadinho a Ruth não vai para o lixo. Não vai para o lixo. A Ruth fica aqui a ajudar-me. A casca da romã que vai para o lixo. É isso, é a casca da romã. A Ruth tem que estar próximo. Muito obrigada. Eu tenho um filho para criar, tem que ser. É só por agora isso. Vamos começar pelo curd. O que é que eu vou começar por fazer? Vou pôr aqui 160 gramas de açúcar. Sim. Eu creio que depois também vocês passam a receita. Sim, vamos passar a receita, sim senhora. Não se preocupe. Okay. Deve estar a passar a receita. Portanto, vou colocar aqui 120 de sumo de romã.
Não sei se vocês já repararam, mas os supermercados já têm sumo de romã. Não, okay. Espremido na hora. Não sei se já viram. Ah, não, não, não. Vi. Sim. O que é que acontece? Existe... Como as laranjas? Como as laranjas. Existem duas máquinas. Uma de laranja e uma de romã. Olha, só nesta época do ano. Pois. E é exatamente... ali onde eu fui buscar este sumo. Então este é sumo natural. É okay. Super, portanto, é mesmo natural, se vocês quiserem experimentar. Okay. Não é nenhum xarope, não é nada disso. Não, natural. Nada disso. Ora, então, eu vou acrescentar aqui o amido de milho. Que porquê? É quanto? 10 gramas. 10 gramas de amido de milho. Porquê? Porque este curd não é de limão e eu quero que ele tenha assim uma textura bem cremosa. E eu vou acrescentar, então, o amido de milho a esta receita. Tão alta, só um bocadinho mais. Eu sou daquelas pessoas que adora este utensílio. É, dá para tirar tudo. Dá para tirar tudo. Sim, agora é que olha, eu quase então... não estava a conseguir ouvi-la. Só por isso, começamos aqui aos gritos. Agora eu vou mexer. Vou mexer aqui. E não se preocupem que o bom da vara de arames é que geralmente tira todos os grunhos. Os grunhos. Sim, ia-lhe perguntar, porque o amido de milho, não é? Sim, às sim. Às vezes deixa ali... Não. Ele só fica se vocês não utilizarem na cozinha e principalmente na pastelaria os utensílios certos, está bem? Ah, é? Como vem, sim. Porque como se puser as varas... Mas não é falta de jeito. Não, porque não, eu lembro-me... Não, eu lembro-me... É por isso que eu trago tanta coisa. Se eu soubesse... Eu lembro-me de fazerem as farinhas, porque o amido de milho tem um nome, não é? Ana, não é? Quando eu era pequena e que sempre ficavam os grunhos. Pois. Mas era por isso. Era por isso. Oh, vocês não usam a vara de arame, estão ali com a colherzinha de pau e não tens tanto lá. Jeito. Sim. Isto é um ovo e duas gemas. Eu só uso vara de arames em casa, só para saber. Eu vou misturá-las aqui. Desculpe, um ovo e duas gemas. Exatamente, eu vou misturá-las aqui. Também já, antes de colocar, também já as mistura. Isso eu nunca fiz. Pronto, geralmente eu misturo. Ou não, quer dizer, mas misturar já vai meio caminho andado. Devo ser uma cozinheira de mão cheia quando for velhinha. Não tenho dúvidas. E uma coisa importante. Só quando fores velhinha. Conforme nós vamos. Ainda não sou agora, já vou a uma idade. Já. Vamos arrumando. Já posso levar isto? Já. Muito obrigada. A água aqui já está a ferver. A água já está a ferver. Nós vamos fazer este preparado em banho-maria. Vai demorar uns minutos, claro que sim. Até ganhar aquela consistência. Que eu ia-lhe perguntar quanta água é que estava ali, mas não interessa porque é só para banho-maria. Não, não interessa. O ideal é que não toque na... No fundo. No fundo. Uhum. Mas embora eu já vi receitas que tocam no fundo e resultam à mesma. Portanto, acho que às vezes não é por aí. Vou cortar aqui meio limão. Realmente aqui não estão a fazer nada. E vou... Bem, em sua casa deve ser tipo um restaurante, tudo... A minha casa tem muita coisa, sim. Ui. Eu adoro então, cozinha. Agora vais exprimir agora eu vou pôr aqui uma colher de sopa de limão. Porquê? Porque esta romã, geralmente esta romã é doce. Sim. E nós queremos dar-lhe aqui um bocadinho de acidez, está bem? Fica super, super bem. E o limão também vai ajudar na consistência do curd. Uma colher de sopa. Uma colher de sopa. Pois. Eu até geralmente ponho mais um bocadinho. Eu agora estou a ver, quando as receitas dizem uma colher de sopa, eu não ponho tanto quanto esse que está aí. Ahá, mas isto é uma colher de sopa. É por isso que os utensílios são muito importantes. Sim, sim. E mais uma coisa que é, na pastelaria, e eu acho que é por isso que me encanta tanto, é super importante que nós respeitemos os ingredientes. E as quantidades dos ingredientes. Sim, sim, sim. Porque é tudo vezes... uma questão química e matemática quase, não é? Exatamente. Tem que ser tudo muito bem feito. Tudo aqui. Muito bem feito. Pronto, agora aqui não tem mais nada que saber. É irmos mexendo. Até dar a ponte. Sempre a mexer. Sempre a mexer. O que é isso de dar a ponte? O ponte. O ponte. O ponte. Eu percebi a ponte. Eu pensei, não. A ponte já deve ser um ponte que eu não faço ideia. Vai crescer uma ponte. Eu vou substituir isto por... A sua tal amiga... Porquê? Para evitar que a vara de arames coloque aqui muitas bolhinhas, está bem? De qualquer maneira vai fazer, mas eu não quero tanta espuma. E às vezes ela faz um bocadinho de espuma. Mas não há problema, dá o ponto à mesma. Tânia, então enquanto explica, quando puder, de onde é que veio a sua paixão pela cozinha? A minha paixão começou pela minha avó, sem dúvida. A minha avó dizia uma coisa que até hoje ficou gravada, não é? E ela deu-nos o prazer da sua presença até aos seus 96 anos. Uau! Mesmo. Muito ela, não sei, era a matriarca da família e era sem dúvida um ser de luz. Ela dizia uma coisa quando me ensinou a cozinhar. Eu, desde pequenina, eu tinha uns 7 anos, já andava na cozinha.
e já fazia algumas coisas. Eu penso que com mais ou menos 9, 10 a coisa começou a ficar mais séria. E ela dizia assim, tu tens que aprender a cozinhar, porque se alguém te der alguma porcaria para tu comeres, tu aceitas. Sabes porquê? Porque tu não sabes fazer melhor. E essas palavras... E a verdade é que eu já era um bocado esquisita em relação... Mas ser esquisita, afinal, é bom, estás a ver, Cláudia? Porque tu sabes cozinhar, por isso é que és assim. Sei. Então... Não, mas eu acho que é assim. Eu acho que as pessoas, todas as pessoas cozinham de maneira diferente e nós temos, francamente, que respeitar, não é? Gostos são gostos. Mas eu fico extremamente chateada quando pago para comer mal. Eu fico mesmo, pois, não mesmo deve, chateada. Não deve ser a cliente que todos os restaurantes não, preferem. Provavelmente não. Eu percebo. Quando percebo. Pago para comer mal, fico mesmo chateada. Posso diminuir aqui um pouquinho? Pode carregar. Aqui primeiro. Só obedece à Cláudia. Okay. Agora eu já lhe disse. É a Cláudia. É a Cláudia que me manda aqui eu na placa. Eu tirei um curso. A placa... A placa. Não, não é. A placa só te obedece a ti. Não, só... obedeceu a convidada. E pronto, e foi assim. Com a minha avó fui aprendendo a fazer muitos pratos salgados, mesmo, desde... A avó era de onde? A avó também era angolana. Angolana. Porque ainda não dissemos que a Tânia... Sim, eu nasci em Angola, o meu pai é português e a minha mãe é angolana, portanto conheceram-se lá, né, porque ele foi para lá e a verdade é que depois vim para cá também com 11 anos, mas eu sou angolana, a minha avó é angolana e a minha mãe também. E pronto, o meu pai é português. Portanto aprendeu aqui uma cultura um bocadinho diferente e uns sabores também um bocadinho diferentes, não é? Sim, sem dúvida, porque não só, e eu acho que tenho aqui um bocado do melhor dos dois mundos, que é a cozinha angolana e a cozinha portuguesa, que sim, nós sim, também claro, sempre claro. Fizemos, não é? Embora, claro, em casa eu faça muito mais cozinha portuguesa do que propriamente angolana. Não porque não gosto de cozinhar. Comida angolana, não, de todo, porque eu gosto que seja a minha mãe a fazer. É aquela coisa. Sim, sim, aqueles sabores. Aqueles sabores, não é? Só a mãe sabe fazer. E eu gosto de comer uma boa moamba de galinha, por exemplo, quando é a minha mãe a fazer, eu sei fazer. Claro, também faço quando me apetece. Mas não é a mesma coisa, não é? Não, é, exatamente. Também feito pelos outros, sabe sempre. Exatamente. É só sentar. Diz quem não, diz quem não é assim fã de cozinhar, pronto. É verdade, mas tudo começou por aí, portanto, a minha avó. Fazia os pratos, os salgados, e também fazia doces. Eu lembro-me perfeitamente do arroz doce da minha avó, que eu adorava. Ela fazia uma coisa que eu vi um grande chefe fazer há dias, que é o Davi Munhoz. Ele fez com uma cataplana, mas a minha avó fazia com o arroz doce. Ela deixava, propositadamente, o arroz queimar ligeiramente no fundo da panela. E dava-lhe assim um sabor incrível. Eu pedia sempre para ficar com aquele restinho. Era uma coisa, não consigo perceber. Mas quando vi esse grande chefe a fazer, eu comecei-me logo a rir. Lembrei-me do arroz que ele fez com arroz também, sem dúvida, mas numa paella enorme. Uhum. E ele dizia que fazia aquilo propositadamente. E eu lembrei, olha, a minha avó já fazia isto. E a avó estava muito à frente do tempo. E estava muito à frente do tempo. Tem muito conhecimento. É mesmo. Pronto, isto convém, eu diminuí aqui o tempo, porque convém que não esteja demasiado alto, está bem? Cozer aos poucos. É, cozer aos poucos, e aos poucos ele vai realmente ganhar... Engrossando, não é? Vai engrossando, sim. Já vamos ver a magia acontecer. O que é que eu quero aqui? Eu quero que ele fique realmente um curd. Ele vai ficar com uma textura bem cremosa, está bem? Uhum. Não é uma textura... O curd é um creme. É um creme, no fundo, pronto. Exatamente. Mas é um creme cremoso, não é? Sim. E é isso que nós vamos querer aqui. E é o que, se tudo correr bem, vai acontecer. Vai acontecer. Porque é a Tânia que está a fazer, não somos nós. Não. Eu acho que qualquer... Não sei se também gostam de cozinhar. Tem dias. Pois, não tenho a sua já gostei paixão. Mais, já gostei dia. Mais. E era só doces. Era. Mas acho que era só aquela coisa de fazer para comer os doces. Era. Apetece-me algo doce, eu vou fazer. Acho que era um bocadinho. Agora já não... Não, mas eu acho que... Os scones. Os scones. Mas não scones. Me dá-me prazer comer os scones, não é? Fazer os scones. Não dá. Ah, ok. Portanto, mas a mim tem sempre um objetivo final. Por exemplo, em relação aos scones, eu não sou muito fã daqueles scones que se comem tradicionalmente por aí. Há uma receita que eu tenho e que eu adoro e que faço algumas vezes, que é uns scones ingleses. Que eles praticamente crescem assim e fazem um corte no meio e depois nós ali
um corte no meio. Quando eles abrem. Crescem, eles abrem ligeiramente e então, você tem que vir cá um dia vir fazer os cones. Os cones são Eu já fiz, eu já me envergonhei aqui à frente desta gente toda. Sim, correu super bem, mas ela estava sempre a dizer isto vai correr mal, isto vai correr mal. E estavam ótimos. Eu andei à procura de várias receitas, não é? Fui experimentando até encontrarmos uma receita que nós gostássemos lá em casa. Certo. E então, num dia, já não sei quando é que foi, um dia qualquer que era um aniversário ou assim. Olha, já nem sei. Pronto, desafiaram-me e eu fiz os cones. Só que claro que isto aqui não correu a mesma coisa, porque eu não sou expert. Estavam bons. Pronto, mas toda a gente comeu, ninguém morreu. Foi. Ai, que bom. Estavam bons. E eu continuo a fazê-los. A verdade é que eu faço quase todas as semanas cones na minha casa, não é? É um disparate de também calorias. São ótimos para o lanche. Portanto, agora vai passar a fazer cones e madalenas. Pronto, vou aprender a fazer madalenas. Sim, sim. As madalenas são super fáceis de fazer. E, na verdade, eu trouxe esta receita porque achei até que tivéssemos menos tempo. Uhum. Não é? Por isso, para além deste curd, eu já tenho outro ali preparado. Porque efetivamente achei que tínhamos muito menos tempo. Portanto, afinal, temos tempo de estar aqui. Nós temos tempo de falar, temos música. Sim, temos música. Não sei porque não nos arranjaram os banquinhos. Exato. E portanto. E Tânia, sempre atrás aqui da cozinha, foi esta a sua formação ou foi fazendo outras coisas em paralelo com a cozinha? Não, eu fui fazendo outras coisas. Na verdade, eu sou. Eu nem sei se posso dizer. Trabalhou numa marca de qualquer coisa? Pode dizer? Não, eu trabalho atualmente numa marca profissional de maquilhagem. Ok, pois é. Eu sou make-up artist, exatamente. Pois é, já me tinha esquecido. Isto foi tanta coisa com a cozinha que nos esquecemos que a Tânia Amor, na realidade, tem este outro amor. Tenho outro amor. Esse amor também é muito antigo. Na verdade, eu trabalho na cosmética, perfumaria alta cosmética, há alguns anos, há uns bons anos. Eu, na brincadeira, costumo dizer que sou um T-Rex aqui da cosmética. A Tânia é mesmo boa para voltar cá, assim, perto do Natal, ano novo. Faz uma comida numa parte e na segunda parte faz uma maquilhagem. Olha, em mim! Vamos fazer uma maquilhagem inspirada já para o final do ano. Pronto, já está combinado. Olha, estou a tomar nota, não é? Em vez de estar só a seguir, alguém faz um chá e nós comemos aqui umas coisas. Eu posso fazer um chá, é só pôr as coisinhas. Umas chaquetas e está feito. Exato, eu consigo fazer o chá. Pronto, e na verdade, o que vai acontecer é... neste caso, o que acontece é que eu tenho essa... Ainda estou na profissão em paralelo com a cozinha. Na verdade, estou na profissão em part-time para ter negócio, para ter tempo para o meu negócio, para as minhas coisas. Ainda não falámos dele, mas que tem um negócio já apareceu por aí em mensagem subliminar. Ginguba, Ginguba, é verdade. E é claro que eu sei que tarde ou cedo, se calhar, quem quando sabe a médio prazo, as coisas vão ganhar o rumo aqui mais para o lado da cozinha. Para o lado da cozinha, sem dúvida. Sem dúvida. Porque isto da cozinha é mesmo esta paixão. Mas aposto que quando a virmos maquilhar também vai gostar. Hoje não vai ser o dia, mas... Eu acho que sim. Olha, eu costumo na brincadeira dizer que eu sou aquela pessoa que maquilha a noiva, faço o bolo da noiva, ponho a mesa de doces. Pronto. Mas não dá para tudo. Portanto, sim, não consegue fazer tudo. Geralmente, eu quando tenho casamentos muito próximos, ou maquilho a noiva ou faço o bolo. Às não dá vezes para fazer é complicado. As duas coisas. Sou sempre aquela que chega atrasada. Mas é, o último casamento que fui foi muito engraçado, porque assim que cheguei e sentei-me ao pé de uma amiga e ela disse-me logo, estás atrasada, eu sei, mas maquilhei a mãe, a noiva. Ah, sim. Pronto, então estás desculpada. Mas é realmente também uma coisa que eu gosto muito, porque eu acho que a maquilhagem eleva muito a nossa autoestima. Sim. Se nos devemos maquilhar, quem quer pode fazê-lo, quem não quer também não o faz, mas que eleva realmente um pouco a nossa autoestima. Não eleva. Sim. Sim, a pessoa quando se sente assim mais... Embaixo, mais quando tem... Como eu costumo brincar, é mais melhor bem. Mais melhor bem. Fica sempre... É que tem de caprichar no seu bem-estar. Exatamente. Sem dúvida, temos que cuidar de nós. Eu lembro-me uma vez, estava a falar com uma pessoa que me disse assim, e eu estava a dizer, ah, mas tem que de vez em quando... E ela, eu gostava tanto, mas não tenho tempo para me maquilhar. E ela diz-me assim... E eu disse, não, tem tempo, você tem tempo, não quer é fazê-lo. E ela, não tenho nada. Ela disse-me assim, mas você diz isso porque você não é casada. Eu fiz assim. E ela, está bem, mas também não tem filhos. E eu,
Portanto, eu acho que nós passamos... Corre mal. Nós passamos o tempo todo... E tenho dois negócios. Exatamente. Portanto, eu trabalho, não é? Eu farto-me trabalhar. Quem não tem tempo sou eu, francamente. Sim. Mas a verdade é que... Quando a pessoa quer, faz. Não é? Quando a pessoa quer, faz. Quando a pessoa quer, consegue ir ao ginásio. Quando a pessoa quer, consegue... O ginásio é mesmo preciso força de vontade. Sim, sem dúvida. Tudo é preciso para tudo, de eu acho que é preciso força de vontade, não é? É. Portanto, ela já está aqui mais. Já está mais espessa, não é? Porque está já mais reduziu um bocadinho. Já, e ela vai continuar a reduzir ligeiramente e quando cobrir aqui as costas da colher, está quase. Quando cobrir as costas da colher, como? Quando cobrir aqui as costas da colher. Ou seja, ficar lá. Se eu já vou, já posso explicar. Okay. Sabe que eu faço muitas perguntas. É um defeito deste sempre. Não, é muito bom aqui para o programa. Mas é um defeito que eu tenho, que eu lembro-me das professoras na escola dizendo: mas porquê é que faço essas perguntas assim? Porque eu tenho dúvidas. Sério? Eu só pergunto porque eu não sei o que é que está a acontecer. E pergunto, gosto de saber. Exatamente. Estou curiosa. Muito bem. Nunca me passou aquela fase dos 5 anos. Porquê? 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 Não, e agora não estava a perceber essa história das costas da colher. Das costas da colher, é simples. Ela, quando ficar mais espessa, ela vai cobrir as costas da colher. É chamado o ponto de estrada, não é? Como nós pois eu isso dos pontos... Por isso é que há bocado pensei que estava a falar da ponte, que já era um ponto de ponte. Não é um ponto de ponte, é um ponto de estrada, deve ser um por isso. Um ponto de estrada, exatamente. Não, deve ser isso que eu achei. Um ponto de estrada. Quando raspas. Sim, há um que fecha. E eu estou-me a lembrar que não tenho aqui uma coisa e que aquela é para usar nas madalenas. Seria aqui, no final, colocarmos manteiga. Manteiga. Eu não sei. Extra manteiga. Não, mas aquela já está contada. Não extra manteiga. Mas eu acho que o nosso frigorífico não tem lá. Não vi, acho que vi, não? Veja lá. Viu só a coisinha da manteiga? Aquela chega? É só para enganar as pessoas. Não, aquela era dali, não é? Então aquela tem que ir para ali, senão a receita foi... O ideal é que nada, pareceu das que raspa tudo. Desculpa, Ruth. Obrigada. Desculpa, okay. Vamos já. Então e agora, como é que vamos fazer sem a manteiga? Não há problema, eu tenho ali o outro card, pronto. Sim, pronto. Então ele agora... ainda não agora, mais daqui a pouco. Não, mais daqui a bocadinho, sim. Aqui a manteiga serve para nós... ficarmos aqui com uma textura ainda mais avoldada e também para lhe dar aqui e quanto uma a manteiga certa... é que seria? Poria um bocadinho? A manteiga, 50 gramas mais 50 ou menos gramas. De manteiga, mas só no final. No final acrescentamos 50 gramas só de manteiga. Só depois já está a considerar que está feito, não é? Exatamente. Depois de estar feito, tiramos do lume, acrescentamos a manteiga, mexemos e vai ao frigorífico. Ok. Até ganhar a consistência ideal. Pelo menos, se calhar, umas 2, 3 horas no frigorífico antes de usarmos o curd, está bem? Ai, Cláudia, desculpa. Estava aqui a espreitar o curd, que cheira bem, gosto do cheiro. E já nota que está cremoso. Eu vou fazer assim, vou tirar para passarmos as madalenas, está bem? Sim. Estou ali a ver o tempo. O que eu digo é isto, é o ponto de estrada. Ok, já faz isso. Já faz isto. Nada é fazer para aqui, podemos fazer para esta câmara? Podemos? Sim. Sim, para esta, faça para esta câmara. O que eu digo é isto, é fazer aqui o ponto de estrada. Espera aí, só mais um bocadinho para baixo, senão não aparece. Desculpe, desculpe tocar na sua mão. Assim? É só, espera aí, que eles agora vão pôr. Podem pôr. Olha, está a ver agora, já vê aí. Já mais consegue. Ou menos isto aqui, é o ponto de estrada. Pronto, exatamente. É que retiramos do lume. Para o fundo? Não, não. Não. Retiramos do lume. Quando faz o ponto de estrada é porque ele já não se aglomera outra vez. Cláudia, eu acho que como isso só... Sim, só obedece à Cláudia. Só obedece à Cláudia. A Ruth não se aproxima. Só quando é... Nós vamos retirar. Queria que é que só precisa? Limpar aqui as mãos, por favor. Isto pode sair daqui. E vamos passar rapidamente as madalenas. Aqui, neste caso, colocaríamos então 50 gramas de manteiga. Está bem? Façam de conta. Nós depois em edição... Quiserem que eu ponha só um bocadinho da outra. Não, não é preciso. 50 gramas. Sim, não, 50 sim. gramas. Já estamos a dizer, não já? Se preocupe. Okay. Isso é uma coisa ao vivo em direto, é como lá na cozinha. Se agora fosse lá em casa, ia-se bater à porta da vizinha e dizia-se assim: olha, tem manteiga? Antigamente. Um bocadinho de manteiga, pronto. Pronto, aqui se colocamos. Se como o vizinho não está lá, pronto. Com esta textura, colocamos 50 gramas de manteiga, está bem? E o que vai acontecer é que a textura fica mais avoldada e no frigorífico ela fica. Ganha a liga, portanto, para termos aqui um maravilhoso creme. Mais do que isto, não. Isto é o suficiente, está bem? Ok. O que é que vou fazer? Vou retirar isto daqui.
A seguir, colocamos numa película aderente por cima e vai ao frigorífico. Mas ainda que iria... Poças. Ui, ui. Você consegue pôr as mãos aí, mas eu não. É verdade. Eu não consigo. Podemos pôr ali na bancada. Ali em cima. E depois colocamos no frigorífico. Ou então, se quiser já colocar... Assim quente? Sim, ele pode ir. Temos é que pôr a película aderente por cima. Nossa, película aderente. Mas acho que não temos película aderente também. Não, deixa estar. Pronto. Não há problema. Está feito. Está feito. Mas agora, magicamente, a Cláudia aparece. São 2 horas. Ah, okay. E já temos... Ai, não, não vai trazer o cardo. Bem, a água já não vamos precisa. Vamos lá, temos é que fazer isto, já só temos 23 minutos. É isso mesmo, é por isso que eu olhei para ali e pensei, vamos já passar às madalenas. As madalenas, que é mais... São 15 minutos, elas no forno. Ai, eu então, posso ir aqui ou não? Tem que ficar ali. O que é que precisa que eu vou buscar? Então eu quero tudo, quero nós os ovos. Sempre o movimento. Quero os ovos. É a música. Ovos, eu sei o que é. Quer os ovos. Quer a romã já ou não? Quer a romã. Sim, a farinha, deduziu. A farinha. Quero o pistacho. O pistacho. Ai, gosto disto. Este pode sair daqui. Ou então ponho aqui uns mais vermelhinhos, só para ficar também com esta mistura. Estes estão bem vermelhinhos. Estes estão bem vermelhinhos. Estão super maduros. Esta romã está mesmo boa. E depois quero também a manteiga, o limão. E o açúcar. O açúcar. Teiga. E os utensílios. O limão. Olha, outro com uma carinha. Tem tudo com carinhas. Eu tenho imensas espátulas em casa. É quase como se fosse uma coleção. Eu tenho uma igual espátulas. A essa. Pronto, e agora aqui... Já acertei alguma coisa. Muito rapidamente. Sim. Preciso só de uma... Posso tirar aqui? Se pode houver. Tirar o que quiser. Ok. Era uma se tacinha houver. Para bater. Na verdade, eu trouxe ali branca. Está ali onde? Para eu bater a... Uma taça branca? Só se tiver ali. Não, no meu saco. Está ali no saco. Pronto, já vem aqui. Já vem a taça, é rápido. Pode ser essa, está ótimo. Então, o que é que nós vamos fazer agora? Vamos passar rapidamente às madalenas, está bem? Porque já não temos muito tempo. Adoro! Vou só limpar isto aqui. Tânia veio trazer agitação. Portanto, quanto açúcar é que está por aí, sabe? De açúcar, aqui estão 150, esta receita é super fácil, 150 gramas de açúcar, 150 gramas de manteiga. Pronto. Se me quiser ir partindo os ovos por uma taça, são 6. Por favor. Vão mesmo para trabalhar. Isso agora deixo lá quem não casca e essas coisas. Também quer trabalhar? Eu? É? Cláudia, é quero. É Cláudia, eu confio mais na Cláudia do que em mim. Então, Cláudia, queria só ali a batedeira, por favor. Sim. E vamos já começar no Ai... É só porquê? Porquê que devemos bater, isto já não preciso, porquê que devemos partir os ovos, não é? Primeiro, testá-los se não estão podres. É a primeira coisa que devemos fazer. Uhum. Depois... Vamos é de outra taça, não é? Aqui, olha. Aqui. Uma taça. Conhece a tua Eu cozinha? Já estou em casa. Já? Aham, já está. Ora, vamos começar. Cláudia, não queres vir para aqui? Vai lá, tu tens melhor que eu. Olha, ainda precisa de manteiga. Arranjamos manteiga. Quer? Como? Ainda precisa de manteiga? Ainda preciso de manteiga? Não, já não vale a pena. Já não vale a pena. O que eu vou fazer é, bati aqui um bocadinho e vou... Tiro os ovos. Sim, são 6, por favor. E vou colocar aqui umas raspas de limão. 150 de manteiga, 150 de açúcar. 150 de manteiga, 150 de açúcar. As raspas de limão nesta receita fazem uma diferença incrível. Sim, mesmo que elas sejam só... umas madalenas simples, porque as pessoas lá em casa podem fazer esta versão ou não. Podem fazer só a madalena, simples, só mais nada. Madalena, exatamente. Né? Podem cobri-las com chocolate. Uhum. Há bocado até me deu a ideia de pingar as madalenas num bocadinho de chocolate, não é? Fazer exatamente. Também. Fazer imensas coisas. Isto aqui corresponde mais ou menos a uma colher de... Raspa de limão. De sobremesa de raspa de limão. Está bem? Ok, vamos então continuar aqui. Vamos deixar que isto fique bem cremoso, pelo menos mais esbranquiçado. Devíamos esperar um bocadinho para aqui, não? Era só um bocadinho. Depois, quando já tiver, mostrar como é que ficou. Ok. Sim, quando já tiver. Eles agora não conseguem ver, não é? Como não é transparente. Como não é transparente, pois eu também tinha trazido uma transparente. É jeitosa. Super. E assim, não é divertido. Cozinhar é muito divertido.
Eu acho que vale muito a pena aprender a cozinhar e desde novos. Eu pessoalmente sou aquela mãe que já estou a começar a ensinar os meus filhos. Quando era mais pequena gostava mais, agora já tive vontade. É? Sim, tem que voltar. Vamos que vale. Agora já não lhe apetece tanto ir para a cozinha. Prontíssimo, aqui. Podemos mostrar agora para a textura aqui. Ideal. Acho que é para aqui. Acho que é para aqui, não sei. Sim? Sim, olha, estão a ver? Com esta textura, nós vamos acrescentar os ovos sem parar de bater, um a um, são seis. Quer que eu junte? Já agora? Um a um. Exatamente, boa. Então, só colocamos o outro ovo quando este estiver totalmente... Totalmente aqui. Ok, vamos colocar o outro. O que é que isso é importante? Isso é importante. Oi. Para quê? Para a massa começar a ganhar consistência. Se eu colocasse aqui os ovos todos de uma vez, não é? Eu não ia ter a minha consistência desejada. Portanto, o ideal... Nunca liguei essa parte da receita de um a um. Lá está. Já que eu lhe perguntei porque é que era importante. Porque eu tenho uma amiga que dizia assim, que também não ligava a importância de não deixar ali o bolo a bater depois de colocar a farinha. E depois, quando ela experimentou... fazer da maneira certa, ela viu que começava a ter bolos sofridos. Eu só consegui fazer panquecas quando vi um vídeo. Foi? Porque eu fazia as panquecas, mas aquilo corria-me sempre mal. Os crepes não. Não mas é as panquecas. Não, porque depois tem a maneira de fazer que é. A Tânia não está a confiar muito em mim, já. Não, estou. Mas tem toda a razão, não confio. Porque eu sou uma pessoa de confiança. Não, é o tempo. Mas não para cozinhar. É o tempo, Ruta. Para cozinhar, não sou uma pessoa de confiança. Ora, vamos então colocar mais um. Pronto, agora o outro é fácil, é só virar. É muito importante que raspemos aqui as laterais, está bem? Certo. Sempre, para apanharmos toda a massa. E ficar mais envolto. Ficar envolto, exatamente. O último ovo. Vou levar a cá. Maravilha de madalenas. Elas assim vão ficar mais fofinhas, está bem? Uhum. Vão crescer. E agora, acabou aqui. Ainda posso bater mais um pouquinho. Esta textura é perfeitamente normal, está bem? Era isso que eu gostava de mostrar, era um bocadinho da textura enquanto vai aí batendo. Nós temos que estar assim, mas veio esta textura, está bem? E faz esses quase que parece que grunhos mal misturados. Isso é da manteiga, exatamente, está bem? Há uma receita, há várias maneiras, várias, quer dizer, há outra maneira de fazer madalenas que geralmente os franceses acrescentam manteiga derretida no final. Esta é mais simples, é muito mais fácil. Sim. E elas resultam muito bem. Aqui eu tenho farinha, tenho 200 gramas de farinha com uma colher de sobremesa de fermento. Ok. Eu geralmente não uso farinha já com fermento. Raramente. Quase nunca. Ah é? Farinha sem fermento e depois uma farinha que já tem fermento. Qual é? Não pode dizer marcas. Ah, não pode dizer. Ah. Esta... Eu compro sempre com fermento e depois ainda ponho fermento. Ai, põe. Pois. Bem, quando diz para ficar fermento... Não, porque olha, não diz que a farinha é sem fermento. Esta é a textura e tem um aroma fantástico. Perfeito. Espero só para ver que mostram aqui. A ver esta textura maravilhosa. Espera aí, que estão aí a ajeitar a câmara. Exatamente. Mesmo mudou completamente. Quando mudou agora pôs completamente. A farinha, exatamente. Ficou já mais aquilo a parecer a massa super do bolo. Super cremosa. O que eu vou fazer é, muito rapidamente, vou acrescentar aqui uma mãozinha de pistaches. Ainda precisa? Não, já não preciso. Nem isto também. Já não vamos ter os minutos para o forno. Não? Ui! Sim. Não vamos. Depois nós depois fazemos a nossa magia da televisão. É não isso. Não se preocupem. Não há problema, mas ainda vou colocar... Ali a portura, não falas nada, não digas nada. Pois as pessoas não acreditam em mim quando eu falar, assim eu não digo a verdade aqui, sempre. Olha a colher não acreditam em mim quando eu falo. Sabem que quando a conversa é boa, não é? Principalmente na cozinha, o tempo passa muito rápido. Sim, sim. Ai, sim. Ai.
Por isso é que eu disse logo, isto é melhor já não se sentar, já não vai ter tempo para se sentar. Para sentar, ok. Ainda mal falámos do Gingumba. Gingumba. Eu digo mal, não é? Já, é já Gingumba. As duas meninas que já viveram em Angola já me corrigiram. Pronto. Mas quer dizer o quê? Certamente já comiste. Que quer dizer, exatamente. Já comiste. Quer dizer amendoim. Porquê? Porque é Gingumba na minha marca e no meu nome, não é? Eu sei que parece estranho e se calhar... mas eu acho que penso que é como o meu marido diz, primeiro estranha-se, depois entranha-se. Eu acho que eu tinha que pôr alguma coisa na minha marca que estivesse relacionada comigo. Uhum. Imagina eu pôr Tânia Amor Bolos ou Bolos Paixão, ou, não fazia sentido nenhum. Eu queria que o nome que eu desse... Cheira mesmo bem. Cheira, esta massa tem um aroma maravilhoso. Que é o limão e agora os pistaches. Exatamente. Eu amo pistaches. Eu também. Cá está. Cheira muito bem, não é, Cláudia? Cheira muito bem. O que eu vou fazer agora, muito rapidamente... Ui, onde vais? Todos para aqui. É colocar isto tudo num saco de pasteleiro que eu tenho ali. Aqui. É aquela... Exatamente. E vamos, então, rapidamente colocar aqui. Mas é assim, em casa, se vocês não quiserem colocar num saco de pasteleiro, não há problema. Façam-no com uma colher, por exemplo. Até porque... Isto fica bem molinho. Fica. É esta a textura da massa. Basta. Eu agarro aqui... E vai pôr aí as madalenas. Vou, só queria uma tesoura, que eu acho que também tenho. Aqui não tenho. Eu já vi uma tesoura. Eu trouxe uma tesoura também. Esta massa... Apanha aí a tesoura. Olha a tesoura. Quando nós não temos formas suficientes, colocamos sempre a massa, porque isto tem fermento no frigorífico. Ok. Imagina, eu agora vou ter 15 minutos, 10, 12 minutos elas no forno, eu vou, quando eu retirar, já tiro a massa do frigorífico e faço... Como tem fermento, tem que ir para o frigorífico. Exatamente. Então, agora é só dicas. Porque são às vezes estas coisas pequeninas que fazem toda a diferença na nossa... Sim, porque se ele continuar aqui com o calor da cozinha, eu, entretanto, já tirei aqui o verde. Eu não cortei, porque não, não sabias qual era o nível do foco. O curd fica com esta textura. Conseguem ver? Sim. Isto é um curd. Espera aí, deixa só um bocadinho. Mais um bocadinho. Outra vez, pode fazer o outra vez. O curd fica com esta textura. Sim. Isto é um curd de romã, está bem? Eu desafio-vos a provar. É saboroso, dá vontade de comer assim. A mim dá-me sempre vontade de comer. Agora, quero, por favor... Silicone ou outra? Não, a outra. Vamos fazer na outra, que dá mandalenas maiores. Nós queremos, é tudo grande. E tem o spray também. O spray. Sim. Isto é espetacular. É. Este spray, o que é que eu faço? Eu coloco sempre, vou para aqui, um pouco de spray. E há um erro que às vezes as pessoas cometem, que é, não espalham, não é? Ah, o ideal, okay. Mesmo na forma, se vocês usarem este spray em formas de bolos, o ideal é sempre espalharmos muito bem. Está bem? Porquê? Depois fica, não fica uniforme. Eu sou muito picuinhas com isso, com em que está porque tudo. É por isso que a nossa Tânia participou num programa muito conhecido da televisão, como é que não é? Foi? Pois foi, o Masterchef. Foi, foi um desafio fantástico. É a nossa concorrência, mas nós não estamos preocupados com isso. Claro que não. Eu vou colocar então, com o saco de pasteleira aqui, vou fazer as madalenas também, muito rapidamente. Já não temos muito tempo. Ali falta um pedacinho. E é engraçado. E isto para dizer, por isso é que a Tânia também teve tão boa classificação, porque é muito perfeccionista, não é? Porque sou aqui muito extremamente cuidado. Perfeccionista, sim. Eu acho que há coisas que nós temos que... Eu acho que qualidade não pode ser um diferencial. Eu acho que qualidade tem que ser a obrigação. E a pressão? Tem aqui um pistachezinho maior. Ah. Eu vou fazer-lhe aqui sair, já está. Essa madalena vai ser a melhor de todas. Vai. Tem mais. Esta é não minha. Tirar, ok. Não, era só para sair. Era só para sair. Sim, na verdade, foi um desafio muito, muito grande. Que o meu filho mais velho insistiu que eu me inscrevesse. Nós estávamos a ver um programa de culinária e ele diz-me assim, oh, mamãe, tu cozinhas tão bem, porquê que tu não te inscreves nesse programa? Naquele em particular, eu disse, olha, primeiro porque é só para profissionais. Sim. Depois, porque a mamãe não gosta muito de cozinhar com tanta gente, não é? Porque o programa em si tinha muita gente. Eu tinha aqui uma colher pequenina. Esta? Pode ser. Não, essa não. Era uma que eu devo ter colocado daquele lado. É provável. Pois. Não há aqui outra? Não. Ah, bolas, isto agora não. Ah, lá ao fundo. Aqui. Está aqui, olha aqui. Ah, está aqui, obrigada.
O que eu faço aqui é, vou colocar, olha, enfim. Realmente. Vou colocando aqui. Ai, mas aqui. É que não queria aquela que estava ali. Eu nem vi. Vou Estão colocando aqui o curd no meio. Então nós vamos sentir o sabor da romã, do limão e o crocante do pistacho. Que para mim faz aqui uma diferença incrível isto nestas madalenas. Madalenas quaisquer. Não, isto são umas senhoras madalenas. Qual é a boa notícia? Nós vamos provar. Não posso. Aí em casa. Em casa. Só vai ficar a olhar. Se fizer em casa. Exatamente. Tem que fazer. E depois mandar aqui para as redes sociais da Tânia, não é? O Ginguba. Sim, Ginguba. Podem enviar para mim. Disse bem, oh meu Deus. Uau, espetacular. Eu acho que vai sair daqui a dizer Ginguba como deve ser. Elas agora vão para o forno. Estão giras. Pode, esteja à vontade. A produção deixou. A produção deixou. Posso? Quando eles deixam, está tudo bem. Quando eles não deixam, é como... Este forno está... Forno pré-aquecido. Ele já foi pré-aquecido. Eu vou só aumentá-lo aqui ligeiramente. Não era que tinha dito? Não, ele estava no 170, porque ele realmente é muito, muito forte. Mas eu vou pôr aqui nos 190. O normal seria o quê? Uns 200, mais ou menos. Mas como ele está muito quente... Sim. A Tânia deu uma sugestão, aqui até para nós, que deveríamos ter um termómetro que desse para ver a temperatura. Sim, é muito importante, porque o forno varia muito de marca para marca e nem sempre a temperatura que ele nos diz que tem é efetivamente... São mentirosos os fornos. Sim, são. Este, por exemplo, nós diminuímos um bocadinho para ele ter agora a potência que eu quero. Sim. Portanto, mais ou menos uns 10 minutos, acho que quando nós tivermos isto, vocês vão conseguir ver, eles vão crescer. Sim. E vão sair lindos de morrer. Lindos de morrer bem. E nós agora fazemos o quê? Trazemos aquelas coisas que estão ali atrás para aqui? Não. Nós o que é que tu... Ah, temos que chegar falamos... um ali. Eu vou só tirar isto aqui. Nós falamos com a convidada. Está a tirar isso. Porque não quer que a gente prove. Não. É exato. Como é que se chama? É para provar. É a Ruth. Não é isso. Era... Então. Está aqui. Epa! É bom? Isto é muito bom. Vamos lá. Cláudia, tiveste mais que eu. Pois, fui eu que tirei. A Cláudia esquisita. Fui eu que tirei. É bom, é? É, a Cláudia esquisita, isto é muito bom. Porque tem o açúcar perfeito, a acidez perfeita. É muito importante que tudo esteja em harmonia. E tem a espessura, não sei explicar se é esse o nome, a espessura ou a cremosidade. A cremosidade certa, é da manteiga. Senti-me uma... a avaliar os seus... Uma Masterchef. E a dizer-lhe perfeito. Pena que não tirei mais, pronto, mas agora já se vai embora. Taça. É verdade, está aqui uma taça. Sim, mas agora já foi com a mesma colher, agora não é? Se tirar, tem que tirar 10 mil colheres para fazer alguma coisa. Estava a dizer muito rapidamente que o meu filho perguntou-me porque é que eu não me inscreveria. Eu disse que não, portanto, aquele programa seria para profissionais e eu não estava também para... Já tinha tanta coisa, não é? Não, e disse que não podia escrever para já porque era para profissionais. Entretanto, vir-me e digo, olha, mas se fosse o Masterchef, eu inscrevia-me. Sim. E eu disse aquilo, não, ainda fiz... Não é brincadeira. Não, mas ainda fiz pior, que eu dei assim uma coisa na mesa, estávamos a jantar e eu, mas se houver um Masterchef, eu inscrevo-me. E sinceramente, pensei, isto com a pandemia, nunca mais vai haver um Masterchef. Nem de propósito, um mês depois... Começa a passar na televisão que... Serviço de mesa, é? Serviço de mesa. Tira tudo. Um mês depois passa na televisão que estão abertas as inscrições e ele veio imediatamente ter comigo e diz-me... Mãe, agora tu tens de escrever? E eu virei-me e disse... não, de todo. A mãe estava a brincar contigo, não vai... E ele olhou para mim... Como? Como é que vai fazer uma coisa destas? E sabem aquele peso que os filhos colocam nos pais? Que é... Só com um olhar. E ele disse... Não precisa de falar sobre isso. Tu prometeste. Sim. E quando ele diz, tu prometeste, teve que cumprir. Olha, eu tenho que ir ali buscar aquilo antes que me cortem. Fica aqui sossegadinha. Não, pronto, estava só aqui a ver as mãos. Podemos trazer estas coisas para aqui? Podem, claro que sim. Se eu não desmonto nada, que eu sou uma pessoa muito jeitosa. Eu não fui. E lá me inscrevi. O que é que é? E como é que foi? Foi muito difícil. Foi difícil, sim, e foi um desafio enorme. Foi está sem aqui? Dúvida o meu maior desafio. Que ali está quente. Tânia, por favor, traga aquilo. Traga. Só pomos aquilo. Como é que querem arrumar a mesa? É que aqui está quente, não dá para pôr. É assim, não dá, quente. Dá. Não, isto não. Sim, pronto. Pronto. E daqui, o que é que precisa, Tânia? Oh, ups! Olha! Mas foi você, não tem problema. Não faz mal. Quer um guardanapo?
já agora, estava aqui um, eu aproveito este. Então, estamos aqui a... Estas são as madalenas... Estas são as madalenas, exatamente. Tem aqui umas mais douradinhas, de um forno mais quente. Sim. E umas menos douradinhas. E são assim que vão ficar as nossas. E são exatamente assim que vão ficar... As nossas estão a crescer, então, olha então, ali. Conseguem ver como é que elas estão? Nós assim, eles não conseguem ver de casa. Ai, não conseguem aqui ver, temos um... Pronto. Bolos, porque também faz bolos decorados, não é? Eu faço bolos decorados, seja para aniversários, casamentos... Temos que aproveitar dois minutos para falar estas coisas. É verdade. Não, não dá. Então, faço bolos de aniversários, de casamentos, cupcakes, cake pops, enfim, também todo o ornamento, digamos assim, da mesa dos doces, pronto. Tenho algumas ofertas, obviamente não tenho todas as ofertas, embora queira fazer umas coisas novas, exatamente. E depois tenho estes bolos assim mais simples, os drip cake, mais que eu simples. Trouxe. Mais simples, sim. Tão simples. Mais simples. Não, não é decoração, porque este mais bolo porque... é um bolo decorado, sim, não é? Sim, sim. E este bolo temos aqui, quer parti-lo ou quer deixá-lo assim? Não sei se ainda temos tempo. Vocês para é que já sabem. Não. Vocês é partimos, tempo. Vamos mostrar. Partimos? Então está ali temos uma faca. Faca. Vamos, a Cláudia gosta disto. Ali. Uma faca para si. Tcharam. Se calhar tem que tirar um pratinho. Por favor. Sim. Mas acho que é dali daquele lado. Não olhe para mim com essa faca, veja lá. As facas são sempre então, para baixo, na cozinha. Doces, bolos, podem pedir à Tânia, não é? No Jinguba. Jinguba, haha! Sim, já mostrou o bolo, é só porque eu acho que assim mostra também um bocadinho sim. Do seu bolo, do que é que faz. Este bolo, ele é, como disse, de lemon curd e... Eu devo gostar tanto disto. Oh, meu Deus! Ai, está dividido! Está dividido, exatamente. Ai, lindo, lindo, lindo. Onde é que querem pôr para se ver? Hã? Aqui assim na mão. Ok. Assim na mão. Olha ali para aquela. Sim. Olha, tão bonito que ele está. Aqui. Pode ser aqui para... Para a Ruth. E esta parte de fora é do quê? Esta parte de fora é um buttercream de merengue suíço. Ou seja, ai, meu Deus. É super saboroso, é mais estável do que um chantilly, por exemplo. Sim, não é maior. Para bolos. Eu não sei, para, eu gosto mais de ti, é porque para bolos é de aniversário, eles resultam melhor. No fundo, se quisermos tê-los na mesa e assim. E, mais, é e aguentarem mais tempo, não é? Estes aguentam mais que o chantilly, estes seguramente aguentam mais do que estes. Porquê? Porque sim. Ele, como é revestido, sim. Às vezes as eu pessoas dizem, ai, Tânia, mas eu destas quero... coisas que ninguém gosta de. Da pasta de açúcar. Pasta de açúcar e de maçapão, que já não se faz quase nada. Já não se faz eu quase adoro, nada, exatamente. Adoro. A verdade é que os bolos em pasta de açúcar, a pasta de açúcar não se come. Quer dizer, eu pessoalmente, eu não como. Eu como a pasta de açúcar e comi o maçapão. Mas ela efetivamente come-se. Mas eu geralmente não como pasta de açúcar. Eu gosto da pasta de açúcar porque faz bolos lindíssimos para trabalhar. Mas cada vez está-se mais a fazer aqui os... Cada vez as pessoas pedem mais este, mas ainda há muitas pessoas que pedem este. Justamente porquê? Porque ele é versátil. Eu consigo ter um bolo em pasta de açúcar... A tarde inteira da festa. Sim. Eu, provavelmente, se a festa for no exterior, eu não consigo ter este. Pois. Está bem? Ah, pois. Tânia, porque... se quiser mostrar as madalenas, tem que ser agora, porque... E elas já estão prontas. Já estão? Estavam quase a queimar. Olha, olha que nós temos aqui coisa. Temos. Olha, coisa. Nós aqui na conversa... Pronto, deixa-me pôr para aqui, que assim vêm essas para aí, pode ser? Nós aqui temos na conversa... Ai, acabar. Já viram que este programa hoje... Contactem com a Tânia. Olha, vejam só que beleza. Nós aqui na conversa. É que, e elas estavam quase, quase. É que isto aqui não é. Ai, não, não, não é à não, prova. Não. De... Ah, não é? Ah, ah não, pois não. É isto? Ah, não, tem uma base. Vamos pôr aqui a base. Acho que é que antes que acabamos. Ou então não, pomos aqui. Meus amigos, estamos quase a acabar. 57 segundos. Oh, que maravilha. Tcharam. Digam lá que isto não foi um programa e agora estou a dizer giro. Volta, Tânia. Volta, Tânia. Foi um prazer. Voltarei. Claro que queremos e já está combinado. Eu prometo que eu faço uma mise en place mais pequenina. Ou fazemos dois programas e vem um para a maquilhagem e outro para a com comida. Com certeza. Ou fazemos um com as duas coisas, não sei. Depois combinamos. Está bem, eu ia só tentar tirar aqui um, mas não há problema, vocês conseguem perceber que isto fica ali. Exatamente, e está muito bonito. Foi um prazer recebê-la. Isto é obrigada. Muitos sabores aqui dentro da minha boca. Que é muita aqui. Coisa, muita muito coisa. Obrigada. Nada, parabéns, obrigada parabéns, eu. Sim. Obrigada pelo convite. E muito obrigada. Gostei muito desta cozinha. Gostei muito de estar com vocês. Ah, obrigada, cozinha, e nós vamos já embora. Foi uma maravilha. Obrigada por estar de comer este bolo e mais um bocadinho daquele curd de romã que era maravilhoso. E tento experimentar. Portanto, até ao próximo programa. Beijinhos. Beijinhos. Obrigada.